Julio Massar, homem bem quimbó. Ele foi para a guerra e deixaram ir. Olá a todos, malta, daqui com vocês é o Dazer e na minha companhia tenho aqui então o famoso youtuber português Richard Doings. Ele pensou bem que ele costuma dizer Ricardo Doings. Richard Doings. Como é que é, Maldoinho? Está tudo bem com vocês? Ora, quer dizer, Zé Rico? Daqui com vocês é Richard Doings. My name is Doings. Richard Doings. É, deixa eu pensar que és o James Bond. Bom, maltinha, o que é que a gente vai fazer hoje aqui? Vamos gravar com o Jaguar. Isto é verdade, mas não, nem tem desafio, nem nada. É que eu tenho ali uns amendoins bacanas para um desafio. Não, isso já fazemos a seguir para o teu canal. Eu sei que tu queres... Ora, está bem. Está ali uns amendoinzinhos bacanas picantes, ele diz não quer. Vamos fazer uma batalha de packs. Basicamente, fiquem atentos ao canal porque gravámos Food Draft com estas carteirinhas, ficou épico. Para ambos os canais. E o que é que a gente vai fazer? Cada um de nós tem então uma caixinha, cada caixinha tem 7 saquetas e é ver quem é que tira os melhores jogadores. Os melhores jogadores. Mas isto é que é? Fazemos guerra por paco. Paco contra paco. Claro, Zé. Paco contra claro. Paco. E a aparecer aí no. O score. Então vá. É, deixar aquele likezão, malta, não se esqueça. Só traz 6, o meu. Como assim? Fogo, íamos já pedir o Rainbow. O Rainbow 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí, Zé, os packs são boi da luta. Não está ali ao pormenor eles. Olhem aqui, malta. Olhem o pack como é que é. Ai, mesmo há backends, né? Ai, Zé, é uma cor linda. Bom. Isto não há muito que se lhe diga, é sacar os melhores... Abrimos os dois ao mesmo tempo ou abre um coisa? Não, abrimos os dois ao mesmo tempo. Vá, deixa-me chegar aí que um gajo é grandalhão. Estás pronto? Estou, Richard Doings. Se sair aqui o Cristiano Ronaldo, nem vale a pena. Sair o Cristiano Ronaldo. Nem vale a pena abrir mais, né? Nem vale a pena abrir mais. Até amanhã, malta, espero que tenham curtido. Já tenho aqui o meu. Uma duplazinha à tua. Esqueças que é para aqui. Então Peter Pekarik. Eu tenho... Uma dupla. Eu tenho uma duplazinha também. Tenho o símbolo da Dinamarca. Dupla. Tenho outra dupla. Ui, eu já vi. Tenho aqui o Albin Ekdal. Tenho aqui o Robert Lewandowski. Mas o irmão dele, mais coisa. Tenho o Zinchenko. O Zinchenko. E tenho o Jorgensen. O Zinchenko para mim é o melhor. Ganhou. Ganhaste tu. Harry Kane. Ganhaste First pack. Tal. 1-0. Fazemos assim. 1-0. Sim. Sim. Yeah. Ganhaste um. 1-0. Pôr ali o Leech. Então. Bora. Isto que já tira para aqui os cromos todos. Vai. Bora. Next, né? Vamos a uma segunda. Bora. Isto não há muito. Ai, eu estou bué de ansioso para ver aqui um cromo do Cristiano. Só queria o cromo do Cristiano. Qual é que é a porcentagem? 1%. Ai, que é 1%. Bom. Começas. Caraças, deixa aqui um toque. Tenho aqui uma dupla. Ozan. Cabaco. Churrasqueiras. Mais um. Oi? O Clement, o Lenglet. Lenglezinho. Moises Kean. Tenho aqui a República Checa. Uma dupla. Já vais ver o meu pack. ganhei. Espanha, Zé. Ganhaste? Moises Kean. Rabiot. Lukaku. E Lukaku. E vai ficar aqui uma Lukaku. Fica não, aqui. Não, um igual. Ei, Zé! Doutor puta do estor, pá! Ah, queres fazer assim? Tá bem. E eu daqui quem é que eu escolho? Ai, Zé. É o Lingley. É o Lingley. Lingley, e ele atirou os cromos. Tá bem. Então está um igual, é isso? Está um igual. Tá um igual. Claro. Porque querias o quê, mano? Querias o quê? É mesmo isto assim. Olha, até para baixar um bocadinho mais agora. Adoro isto. Ai, é. Bora, vamos abrir mais um? Vamos abrir mais um. Tchau. Vi a bandeira portuguesa uhum. E parece-me que é aquilo que eu estou a pensar. É? Ok, tenho dupla. Ui, Lucas Anderson. Dupla, Memphis e Pai. Andreas Grachowski. Grachowski. Duas duplazinhas. Tomás Suex e não sei o quê, não sei o quê. E agora aqui é que está a grande carta. Ei! Olha lá a minha. Mostra. Ei, N'Golo Kanté! Como assim, Zé? O que é que eu escolhi aqui? Nem vale a pena. Nem vale a pena. Cantezaço, Zé. Cante 2-1. Isto é cara de Back King. Back King. Não há hipótese, Zé. Não há hipótese. É e faltam 4. Ainda vai. Ia, vai é matar. É possível. Ai, tão bom.
Quando... Aí, Zé, só por causa disso, para estar reset mesmo da cena, tenho de sacar aqui o Justriano, Zé. Vou sacar aqui o Justri. Eu gosto é de pôr assim de pernas para o ar, sabes o quê? Olha, que eu depois convido. Não vale a pena cortar. Já viste os teus? Já vi os teus. Não vi, não, não vi. Para fazer batice. Por acaso não vi, por acaso não deixa vi. Deixa eu fazer putos com o João. Estás mortinho. Olha aqui, tal. André Belotti. Belotti. Avançadozinho. Ah, queres que eu, fazer, que eu faça assim também? Ah, é bacana, Zé. Então vá, olha. Ah, o meu é Bernardeschi. E vai ser o meu melhor, provavelmente. Aí, como é que é possível? Já roubaste-me cartas daqui? Não, só, isso só... é uma mulher. Não, foda. Ah, não, o que está aí embaixo, parecia, mano. Aí, a sério, que me sei. É o Belottizinho. Ah, o meu é o Bernardeschi. Ia, mano, mas olha. Tem aqui? Nada? Vou-te dizer que. Venha ao diabo e escolha. Ia. Yeah. Eu dava um igual a cada um. É. Então está. Quanto? 3-1. 3-2. 3-2. 3-2. Esquece-me que tinhas o Eric. Ou não pontuamos, né? Ou não pontuamos. Yeah. Mesmo assim, dava 3-2. Ah, 3-2, vá, não interessa, vá. 3-2, bora. Next pack. Este é o do Cristiano, é. Que eu já falei com o malta do Euro e eles disseram: não, não, a gente vai pôr aí um Cristiano Ronaldozinho. Bora. Olha ali. Bum! Tal? Olha ali. António Mirantovic. Beretskivski. Ai, Gerard Moreno. Gerard Moreno. Já fica-me aqui para o lado. Pronto, lá sai bom. Aí, a Jonathan Viola Tovsges. Toviotovio. Leroy Sané é um cagão do caralho. Calma, calma. Este gajo, meu. Calma, porra, que ainda meu. Tá, calma, que ainda tenho aqui o meu último. O que é que eu vou pôr aqui? Nem sei. Calma, quem? Que ainda tenho aqui o meu último. Zin. Ah. O que é que eu ponho aqui deste? Nem sei, já perdi mesmo. Aqui é o Leroy Sané, o meu. Vou pôr este aqui, se diz. Vou pôr aqui, Leroy Sané. Ei, como é que é possível? Está quanto? Está 4-2. 4-2. 4-2. Tens duas carteirinhas para empatar. Para empatar, ganhar já não consigo. Claro que não. Era difícil, Rico, também. Um gajo quando é o Peking, é o Peking. Claro. Se a gente empatar, abrimos uma tots, né? Uma tots cada um, para desempatar. Tá bem. Bora. Ai, mas tu ainda achas que vais empatar? Ok. Ok, um, bora. Dois, três. Tal. Celic. Lucas, olha o Val Schmidt do Benfica. Val Schmidtzinho. Tal. Yoko Zarkovs. Este não. Andriy Pyatov. Aí, eu sou Pyatovzão, Pyatovzão. Pyatovzão. Tal, vai buscar. Aí. O que é que saiu aí? Krychowiak. Acho que este é meu, Zé. Não me leves a mal, mas acho que é meu só por causa do coisa. Tenho o Pavar aqui e o Lenglet. Parece mesmo, Zé. Olha lá. Quem é que ganhou aqui, pé? O meu é o Krychowiak. O meu é o Pyatov, acho eu, não? Não, o Lucas Val Schmidt. É o Lucas Val Schmidt. Pronto, está feito. Luquinhas Val Schmidt. Então está quanto? 4-3. 4-3? 4-3. Não, estava 4-2, ficou 4-3. Ia, só faço 4-4, Zé. Ganda comeback. Vou fazer o 4-4. Não consegues. Rei do comeback. Rei dos comebacks. Mano. Dá aqui. Já vi que tenho aqui uma dupla. Isso é que... Dupla. A destituir aí de ter eu também. Mostra. Pau. Mário Fernandes, vai buscar. Donny Calvert-Lewin. Ok. Ui. Witzel? Não. Witzel. Olha, ainda há bocado estávamos... Oh, Matumbo. Frederico Roscanhol. Ah, eu é só jogadores o meu, olha lá. O meu, olha, o Pepe e Rafael Guerreiro. Ai, com caralho. Aquezinho, e para terminar. Só uma solução para não empatar. É este ser aqui um grande jogador. Ah, não é? Não é? Ganhei eu. Quem daqui? Witzel, aqui quem? Mário Fernandes, empatei. O meu é o Calvert-Lewin. Empatei. Já, empataste. Será? Empataste, já. E agora? Então agora fazemos uma totezinha para desempatar, não? Bora. Então isto vai ficar empatado. Tem de ser. Já vi que tenho aqui um grande jogador. Liverpool. Mostra. Deixa lá ver. Jogo grátis. Uma carta de 100 clube. Ataque. Já foste. Não, Niguez, é que é o Niguez. Aí eu vou dar sou, bacana nas cartas. Sim, é outra qualidade. Não, é outra cena à parte, é outro campeonato. Tenho aqui o Soldado, olha, Soldado. Tenho uma Rising Star, tenho o Reina. Ah, eu não concordei fazer isto. Olha aqui. Ganhei com o Tarabate. Oh, que caralho. Mas é outro campeonato isto, é? É outro campeonato. Eu não concordei fazer com estas cartas. Oh, que caralho. Epá,
Eu acho que mantínhamos empatado. Já, mantínhamos empatado. Deixamos para outra oportunidade, não é, Deiser? Sim. Deixamos para senão outra também estás sempre a perder, também não vale a pena, não é? Ei, até de chorar. O quê? Parece perdi que redondo, Zé. Perdi redondo. Só porque este chama-se Matumbo. Matumbo. Bom, maltinha, espero acima de tudo que vocês tenham curtido. Deixar aquele likezão. O canal do Rico vai estar na descrição. Fiquem atentos, Food Draft com este pack Euro 2020. Com estes packs do Euro 2020, temos aquele também dos tops e não sei o quê. É isso, malta. Espero que tenham curtido. Deixar aquele like. Até à próxima. Obrigado. Tchau, tchau.